galera, eu vou cruzar aqui o Chaco Paraguaio, pelo que o pessoal falou. Espero que não seja tão quente quanto o Chaco Argentino. Já tá dando 32 graus aqui no termômetro, fácil. Vamos que vamos, vamos que vamos. Essa parte aqui do Paraguai lembra muito o Brasil. É tudo bem parecido. Saímos de 30, não lembro, 30 e alguma coisa, né? Em graus. Caiu aqui para 23. Bom demais, bom demais. Eu prefiro rodar no frio. Particularmente, eu prefiro rodar no frio. Acredito eu que força menos o motor da moto. Acredito que o motor trabalhe mais tranquilinho, né? Com temperatura baixa. 23 graus agora, tá gostosinho. Faltando aí 718 km para chegar na divisa da Bolívia. Hoje com certeza não tem como. Como vocês viram aí, foi um dia bastante enrolado em relação a trâmite de aduana. E eu passei o dia lá. Eu acordei 4h30 da manhã, fiquei até praticamente 10 horas da manhã preso, sem poder sair, né? Sem poder rodar. Mas o que importa é que estamos na estrada aí e vamos embora. Acho que amanhã, meio-dia, 1h da tarde, se Deus quiser, nós entramos na Bolívia aí. E eu tô preocupado que já caiu 2 pontinhos de gasolina aqui. Eu enchi o tanque até a boca no Brasil, enchi o galão. Sei que não tem como eu cruzar o Paraguai sem abastecer no Paraguai. Só que, o que que acontece? Eu fiz um câmbio na Western Union, esperei mais de 20 minutos, o dinheiro não caiu. Aí eu vim embora, falei, vou rodar com esse gasolina que eu tenho. Qualquer coisa, eu saco essa grana amanhã, né, pra abastecer. Aí tudo indica que hoje o máximo que eu vou rodar aí é uns 500 km, 600 talvez, e parar pra dormir. Se der pra rodar 600 km hoje, tá bom demais. Fica 200 e pouco só pra amanhã. Bastante controle policial, galera, tem aqui. E como eu falei pra vocês, a carta verde eu consegui fazer ali no Brasil. Só que por se tratar de hoje ser domingo, não me enviaram a carta verde. Acredito que vai enviar amanhã. E eu tô indo aqui, na sorte. Se parar, eu vou falar pro policial. Ó, eu fiz, porém não ficou pronta, né? Aí vamos ver o que que ele vai falar. Mas se Deus quiser, vai dar certo. Não faço mais carta verde na fronteira, só faço antes, caso precise. Bora que bora, bora que bora. Esse trecho aqui que eu tô passando tem bastante posto, viu? Tem bastante posto, tem. A BR é bem povoada. Até agora não peguei nenhum trecho de deserto, não. O que é bom, né? O que é bom, não é. Às vezes você pega deserto, deserto assim, não acho muito bom, não. O cara passou ali, mas não vou passar não, vou esperar, né? Vermelho é vermelho. E eu acho, galera, que eu vou pegar uma chuvinha aí pra frente, hein? Inclusive aqui acabou de chover, né? Agora não tá chovendo. Tô pedindo a Deus aqui pra não ter muito trabalho pra arrumar lugar hoje pra dormir, velho. Que ontem, falar pra vocês, eu rodei uns mil. Rodei aí beirando uns 1.200, mas eu não queria ter rodado isso tudo, não. Queria ter parado. Inclusive parei em vários lugares, tentei, mas não deu.
Aí eu ainda cogitei a hipótese de pegar um hotel, velho, mas primeiro dia assim de viagem, eu não gosto muito de começar já dormindo em hotel, né? Mas graças a Deus acabou que deu certo. Rodei até Ponta Porã. Não adiantou muito que hoje eu tive que sair tarde, mas beleza. Adiantei ontem, de qualquer jeito. Aí nós vai seguindo aqui. Aí galera, olha essa ponte. É, passando por cima do Rio Paraguai. Eu acho, não sei se eu tô certo, esse rio é aquele mesmo que a gente cruza lá do Uruguai pra Argentina, né? Eu acho que é. É o Rio Paraguai. Você tá doido, amigão? É água, hein? Ó. Tá ligado aqui que o vento aqui tá brabo, ó. Ó os ferros tudo amassado aí, ó. Ê, mundão, velho, sem porteira, viu? Top. É, eu acho que essa estrada aqui que vai pra... que eu tô indo aqui, velho, tá ruim. Ali atrás eu peguei até um pedacinho de chão sem asfalto. Parece que tá em obra aqui, ó, lá na frente lá. Faz parte. Peguei uma garoa ali, mas nem precisou pôr capa não. Consegui passar por ela sem pôr a capa. Só molhou um pouco as botas, né? Bora que bora, galera. Bora que bora. 632 km para a cidade fronteira da Bolívia. Rapaz, isso aqui me lembra demais e vocês vão lembrar também. BR-319, galera. Fala aí se não lembra. Só que aqui tá bom, né? Filé. Não tem atoleiro. Aqui é só uma estrada de chão. Que o chão é bem vermelho. Mas lembra muito, velho. Aí, galera, falar pra vocês. As minhas viagens, se não tiver isso aqui, ó, não é viagem, hein? Já vou beirando uns 80 km aqui nesse terreno aqui, ó. Tá maluco? Oi, oi, caraca, quase, velho. Só foi ligar a câmera, quase tomei um tombo. Nossa, só costela de vaca aqui, ó. Meu Deus, velho. E pelas minhas contas tem ainda uns 50 km, viu? Um conselho, não passem por aqui, velho. Ruta 5 no Paraguai, indo pra Bolívia. Se for, entra na Bolívia lá em cima, irmão. Tá ruim essa estrada aqui. Ruim, ruim. Mas faz parte do show. E aí, galera? Será que agora acabou o barro? Rapaz, olha as minhas botas como que tá. É só barro nas botas, tudo melado. Depois eu vou parar ali e mostrar pra vocês como que tá a moto. A moto tá aqui, só tem lama. Faz parte, rapaz, eu já tava ficando doido, não vou mentir pra vocês. Vocês me conhecem, sabem que eu não sou muito fã de off-road não, né? Acho que uns 80 km ali de estrada de chão. Se eu sonhasse que tinha, eu teria ido por outro lugar. Prefiro rodar mais longe do que pegar a estrada de terra. Mas, graças a Deus, eu acho que acabou. Bora que bora, bora que bora. 2h40 da tarde aqui.
Bem-vindo a Pozo Colorado. Pozo Colorado. Ah, eu ia abastecer aqui, mas sem grana não vai dar. Não vai dar pra mim mais pra frente. Cara, aqui do nada tem um... Parei nesse posto aqui, galera, nesse Shell. Tentei cambiar uma moeda aí, mas não deu certo, não. Eu vou acelerar, ver se eu consigo chegar na cidadezinha que chama Filadélfia, que tem aqui. Lá o rapaz falou que provavelmente eu vou conseguir trocar dinheiro. Agora é torcer. Acredito que a gasolina chega lá, dá 140 km, ele falou. Esse negócio aí de deixar pra fazer as coisas tudo em cima da hora não rola, velho. Não é bom, não. E outra coisa também que eu andei pensando é... Chegou numa cidade fronteiriça, dia de domingo, é melhor você perder o dia parado ali, fazer um rolê na cidade do que rodar. Dia de domingo você não acha nada, nada. Sabe o que é nada? Só vai passar perrengue se precisar fazer alguma coisa. Ou seja, é ficar de boinha e na segunda-feira você resolve as coisas e mete marcha. Era pra mim ter dormido hoje, acredito eu, em Juan Carlos Cavaleiro. É, amanhã fazia o câmbio da moeda e vinha de boa. Tô com meio tanque aqui. Pedi a Deus aí que na cidade de Filadélfia eu consiga trocar dinheiro. Também tem um cartão de crédito aqui, posso tentar passar, não sei se a opção de usar fora do Brasil tá ativada, né? Mas vamos ver o que que dá. Vamos ver, vamos ver. Só vamos pra cima, vamos pra cima.